Olá galera, novamente com vocês no canal Matemática de Forma Fácil, um vídeo bombástico, tá? Um assunto que eu ainda não tinha feito no meu canal, né? Que é a soma dos ângulos internos de um polígono, beleza? Aula 227, aprenda em segundos. É facinho, vou, vou ensinar daquela forma que eu sempre faço, bem prático. Bom, é, a fórmula básica é S igual, entre parênteses, N menos 2 vezes 180, beleza? Então, S quer dizer soma n é número de lados menos 2, aqui é fixo, é sempre N menos 2 dentro do parênteses. V 180, porque cada polígono, polígono é uma, uma figura geométrica que tem vários lados, tá? Acima de 3. O menor polígono é o triângulo. tá? Então, é colocado essa medida de 180 referente ao, aos triângulos, porque internamente nos polígonos é, se traçam triângulos, são subdivididos por triângulos, tá bom? Primeiro exercício. Beleza? Ó, calcular a soma dos ângulos internos de um eneágono, nove lados, tá? O eneágono é um polígono de nove lados. Então, vem comigo. Aplicando a fórmula, eu tenho que S é igual N menos 2, que multiplica 180. Galera, é matéria de oitavo ano, tá? Então, na linha de baixo, eu tenho que soma é igual a 9 menos 2, então, como o N água é 9 lados, então no lugar do N eu coloco 9 vezes 180. Tá? A soma será igual a 7 vezes 180. Tá? 9 menos 2 dá 7. Então, S é igual só multiplicar 180 né? vezes 7. 7 vezes 0, 0. 7 vezes 8, 56, vão 5. 7 vezes 1, 7, 12. Então, a soma é igual a 1.200. E 60 graus. Essa daqui é a resposta do primeiro exercício da aula de hoje. Beleza? Vou apagar a lousa e fazer o exercício 2. Bom, galera, no exercício 2 eu tenho aqui, calcular a soma dos ângulos internos de um decágono, que são 10 lados. É um polígono que tem 10 lados. É o Beabá, tá? Não tem dificuldade nenhuma. Vem comigo. S é igual a n menos 2, falando novamente que N. É o número de lados, tá? Vezes 180. 2 é fixo, tá? Então, S é igual a 10 menos 2 vezes 180. Beleza? Então, S vai ser igual a 10 menos 2 dá 8, vezes 180. Beleza? Então, na linha de baixo eu tenho que S é igual. Só multiplicar agora 180 vezes 8. É muito simples, tá? Quem não é inscrito, galera, aproveita e se inscreva hoje no meu canal. Tá? Curta, divulgue e deixa seu like aí. Então vai dar 1440 graus. Então, um polígono que tem 10 lados, a soma dos ângulos internos dele é igual a 1440 graus. Beleza? Esse é o número 2 exercício da aula de hoje. Tá aí, ó. Grandão para vocês que estão acompanhando. Vou apagar a luz e fazer o 3. Galera, o exercício 3 está pedindo assim: calcular a soma dos ângulos internos de um um polígono, um decágono. O que é um polígono um decágono? Um polígono que tem 11 lados, tá? Então, novamente, aplicando a fórmula, S é igual a N menos 2, que multiplica 180, tá? Então, na linha de baixo, eu tenho que S, de soma, é igual a N de lados, número de lados, que é 11, menos 2, vezes 180, tá? Na linha de baixo, S é igual a 11 menos 2, dá 9, 9 vezes 180, Tá? Fazendo a multiplicaçãozinha, 180 que multiplica por 9, eu tenho aqui 0, 72 vão 7, então vai dar 1620 graus. 1620 graus, tá bom galerinha? Tá aí. Esse é o quarto, é o terceiro exercício. Então vamos fazer mais para praticar aí, tá bom? Vou apagar a lousa, tá? E fazer o quarto. Bom. Galera, o quarto exercício, calcular a soma dos ângulos internos de um pentadecágono. É um pentadecágono, é um, uma figura, um polígono que tem 15 lados. Vem comigo, ó. Simples. S é igual a n menos 2 que multiplica 180. Galera, esse exercício, esse tipo de exercício é o que vocês estão enfrentando em sala de aula, tá bom? Mas eu estou fazendo de forma bem prática que vocês vão aprender mesmo, beleza? Então, na linha de baixo, eu tenho que. 13, 15 menos 2 dá 13, 13 vezes 180, tá bom? Então a soma dos ângulos internos desse polígono de 15 lados nada mais é do que 180, que multiplica 13. 13, ó, 3 vezes 0, 0, 3 vezes 8, 24, vão 2, 3 vezes 1, 13, 1, 5, 1 vezes 0, 0, 1 vezes 8, 8, e 1 vezes 1, 1. Então deu 0, 4, 13, vai 1. Então esse polígono aqui tem 2.000. 340 graus, beleza? Esse é o quarto exercício. Dá para fazer mais um. Então vamos lá. Vou apagar a lousa. Acompanha o que foi feito, tá bom, galerinha? Galera, eu, eu faço bastante exercício, tá? Então, o, o quinto, calcular a soma dos ângulos internos de um icoságono, 20 lados. Vem comigo também. S é igual n menos 2. Aqui no meu canal se aprende facinho. tá? S é igual. 20 menos 2 vezes 180. Eu costumo fazer exercícios práticos que não dificultam o aprendizado. Então, S é igual a 18 vezes 180. Portanto, S, que é a soma interna, é só multiplicar agora 180 vezes 18. 0, 64 vão 6. 14, 0, 8, 1, 0, 4, 12 vai 1. 3.000. 240 graus. Então, esse deu 3.240 graus. Beleza? Tá aí, galerinha. Mais um passo a passo no meu canal. Aguarda que vai vir mais. Galera, esse exercício 6 é assim que está o enunciado. A soma dos ângulos internos de um polígono é 900. Agora já foi dado o valor da soma. Né? Qual, qual é esse polígono? Mesma coisa. S. É igual, deixa eu fazer de outra cor aqui para destacar melhor. Então, S é igual a n menos 2 vezes 180. Galera, isso cai muito em sala de aula. Tá? Então, S é 900. Foi dado 900. É igual a n menos 2 que multiplica 180. Perceba que o 180 está multiplicando. Então, ele vem para cá dividindo. Ó. Na linha de baixo eu tenho 900 sobre 180. É igual a n menos 2, beleza? Então, passando aqui para cima, 900 dividido por 180 dá 5. 5 é igual a n menos 2, tá? Equaçãozinha, né? Então, 5 mais 2 é igual a n. Então, 7 é igual a n. Então, 7 lados, 7 lados, tá? Então, é um polígono de 7 lados, chamado, ó, está meio aqui apertadinho, mas. Eu vou escrever aqui, heptágono. Heptágono. É um polígono de sete lados. Beleza, galerinha? Vem mais aí com vocês. Galera, e para fechar com chave de ouro, o sétimo exercício. O mesmo esquema do outro. A soma dos ângulos internos de um polígono é 1080. Qual é esse polígono? Vem comigo. S é igual a n menos 2, que multiplica 180. Tá? No lugar do S, nós colocaremos o 1080. 1080, é igual a N menos 2 vezes 180, beleza? Bom, 1.080 dividido por 180 é igual a N menos 2, tá bom? Vamos fazer a continha, tá? Então, 1.080 dividido por 180, tá? Então, vai caber aqui, ó. Vai caber, vamos lá, 8... 8 deixa eu ver, vai dar... 6 vezes 0, 0. 6 vezes 8, 48 vão 4, 6 vezes 1, 6, 10. Então, coube 6. Então, aqui, ó, 1080 por 180 dá é, 6. É igual a n menos 2. Tá? Passando aqui para cima, 6 mais 2 igual a n. 8 lados igual a n. Portanto, está tá aqui em cima, desculpa. É o quitógano. Octogono. Esse é o polígono procurado. Galerinha, foram feitos sete exercícios práticos. Qualquer dúvida, volta o vídeo ou escreva nos meus comentários. Galera, fiquem todos com Deus e abraços!